until the morning is boring. At least I hear some type of interaction, not too far from here. Raindrops keep pouring. You're falling to catch life, speeding to pass time, yeah. Gravity won't let you go, no. Gravity won't let you slow, slow down. I know out of it goes. I've screamed, my sounds took days to come back around. Ora, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo para o canal. Se vocês são novos por aqui, e eu sou a Rosário, e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando antes de irmos para o vídeo. Coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares, eu agradeço de coração. Estou de volta com mais um vídeo do nosso especial outono 2024, que é sempre um quadro que eu mantenho no canal desde que ele foi criado, assinalando as épocas mais festivas como o outono, o Natal, a Páscoa, o verão, com algumas receitas mais específicas, e então não podia passar despercebido este quadro que já se vem arrastando desde 2020, que é o especial outono 2024. E vou partilhar com vocês um delicioso bolo, que é aquele bolo mesmo com aquele aroma de outono, com maçã, com canela, nozes, vinho do Porto, que lhe vai dar aquele toque bem especial e que sabe agora muito bem nesta época. Está mais frio, o tempo convida a uma chávena de chá ou um cafezinho com uma fatia deste delicioso bolo. Portanto, bora lá para o vídeo para eu partilhar esta receita com vocês. O forno está nos 180 graus, já está a aquecer, parcerias com a Tupperware, com a Silva Pereira Neves, utensílios da Tupperware. Tenho já uma forma untada e polvilhada, untada com manteiga, polvilhada com farinha, e vou passar-vos então os ingredientes propriamente ditos. 4 ovos, tenho aqui 2 maçãs cortadas aos cubinhos, já as cortei antecipadamente e, para não oxidarem, reguei com um bocadinho de sumo de limão. 2 chávenas de farinha de trigo sem fermento. A medida da chávena é 250 ml. Uma chávena e meia de açúcar. O cálice vinho de Porto. Eu estou a usar branco, podem usar o mais escuro, o da vossa preferência. Se não gostarem, podem não colocar vinho de Porto ou colocar outro tipo de bebida. Tenho aqui cerca de 20 nozes partidas, assim grosseiramente. Eu estou a usar pecan, que é aquelas que eu uso mais em casa, podem usar umas nozes comuns. Uma chávena de óleo, desculpem, portanto, de capacidade 250 ml de óleo, o óleo da vossa preferência. Uma colher de sopa de fermento em pó, e vou colocar uma colherzinha de chá de canela, que faz toda a diferença neste bolo tão próprio agora desta época. Eu vou usar a batedeira para bater os ingredientes, alguns, porque me facilita a vida, mas se podem bater isto à mão ou noutro robô de cozinha, como vocês entenderem. Vamos então começar a fazer o nosso bolo. Na taça da batedeira vou colocar o açúcar e os ovos. Ligar a batedeira. Que esta mistura fica assim bem fofinha. Vamos deixar bater. Já bateu bem, está uma mistura bem fofinha como eu queria. E agora, a esta farinha juntei o fermento, vou adicionar então a farinha e a canela. É assim uma colher de chá cheinha. Se gostarem de canela, podem colocar. E agora vamos misturar isto tudo muito bem. Já bateu muito bem e agora vou adicionar o óleo e deixar bater. Já
Bem-me batido, está cheio de bolinhas. O que é que eu agora vou adicionar? Um vinho de Porto. Agora a maçã, as duas maçãs. E por fim, as nozes. Pronto, vamos colocar na forma. E vai ao forno. Temos então o bolinho pronto a ir ao forno a 180 graus, cerca de 30 minutos. Mas esta é a velha história. É fazer o teste de palito, porque isto depende muito do forno para forno. Bolinho pronto, cresceu imenso, está muito aromático com este cheiro da canela, das nozes, do vinho do Porto. Este bolo fica maravilhoso. Espero que vocês experimentem. Se fizerem, não se esqueçam que partilhem comigo, que eu gosto de saber a vossa opinião de quem está desse lado, quem segue o meu canal e quem faz também as minhas receitas. Eu vou cortar uma fatia para vocês verem como é que ela está. Maravilhoso. E depois tem a junção também da maçã. A maçã dá-lhe bastante umidade, fica com uma excelente textura e confere bastante umidade ao bolo. Qualquer tipo de fruta que se junta ao bolo, fica muito mais úmido e este fica maravilhoso. O nosso bolinho ficou assim, cresceu imenso, está super cheiroso, super aromático. Este bolo é muito fácil de fazer e é muito agradável. Mesmo a propósito da época em que já estamos, nesta estação do outono, com canela, vinho do Porto e nozes, fica maravilhoso. Espero então que tenham gostado de me ter acompanhado em mais uma receita aqui do meu canal. Desta vez, no nosso especial outono, mais um vídeo de culinária. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal. Se vocês são novos por aqui, temos sempre dois vídeos por semana. A quem já o fez, o beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau! Up until the morning, it's pouring, at least I hear some type of